Vasculhe a região, Sunny. Tem que tomar cuidado agora. Thank you.
Me ajude. Seja meus olhos. Você consegue, amigo. Vamos lá. Vamos lá. Não treinamos aquele tempo todo para nada. Deixou algo cair? O velho Arne, meu mascote amado, caiu. Bem, voou lá para baixo. Agora o pobrezinho está preso. Não consigo encorajar meu Arne a voar de volta. Parece que ainda temos um bom caminho pela frente. Arne! Ele não sabe voar. Vou ter que levá-lo aí para cima. Cuidado com o afeto dele. Arne é do tipo intenso. Ele ama dar beijos. Por favor, não o mate se ele te bicar um pouquinho. Por Odin, essa ave não podia ser mais irritante. Pode voar para Helheim. Arne! Ah, Udlok! Ah, acho que era o destino dele. Ele era um dos mais lentinhos. Acho que vou voltar para os meus amigos, os quebra-dentes. Espero que ainda estejam me esperando no porto. Mostra o que tem adiante. Esse filhote de gigante tem que morrer. Ah!
Preciso dos seus olhos, amigo. Seja minha guia. É melhor não chamar atenção aqui. Abra as asas, Sunny.
preciso tomar cuidado por aqui. Mostra. Os na caia toda desado Humzoni. Isso é legal, Juliana. Não precisa mais se esconder, Ola. Gorm está morto. Gorm? Morreu? Pela sua mão? Ele pagou com o sangue pela falta de honra. É só o que direi. Volte para sua irmã. Ah, eu vou. Mas antes quero me juntar aos aldeões na fogueira. Eles contam histórias e eu gosto de ouvir. Apesar de não escutar. Uma reunião? Para contar as sagas deles? Sim, sim. Eles contam histórias. Sim, venha ouvir. Zokki, rarondunde, wasagorori, neyotzi zizu, waharu, hau, toyedene, zinuero discaragete, junkquiro taguani. Dehni zarugi, totni dagwe. Ya tehni ganare zi osumwaya, danu akwegu gasumwa hunzi. Yot zi zizu, yagoda denegwa da wagu, danu rarondode, yasutne irade. Zokki, osumagu, ya untke doda, ahirek, dogatka negre. Tundayawasi, rarondo de, ya sagorege. Osumagu, ya eantatne, ne yotzi zizu. Zi wa agoyantat haje, wa eanahadu, zi nahoda wa ekweni. Niat dega derege. Ya ehowe, zi ya eant datne, zi de jutsun wagerdas. Gods, Ragnaraga, dagwa garadunhas. Eu não compreendo. Ah, você quer que eu conte uma história? Está bem? Vejamos. Uma história de traição, de egoísmo perverso,
deuses agindo como crianças mimadas. Entre os nossos muitos deuses, Odin é o mais reverenciado. Ele é o pai de todos, o sublime, o rei sábio. Mas apesar de tanta glória, ele é às vezes o mais elusivo de sua raça. Egoísta, solitário, teimoso e até cruel. Aconteceu que, muito tempo atrás, Baldur, filho de Odin, morreu de repente. Abatido por sua única fraqueza. Visco. Pensando que seu filho morrera por acidente, Odin enviou uma mensagem a Jotunheim, pedindo que ela devolvesse seu lindo garoto à vida. Hel concordou, mas com uma condição. Todos os seres vivos dos nove mundos teriam que derramar uma lágrima de afeto por Baldur. Na hora, Odin espalhou um recado a cada canto do mundo, pedindo lágrimas por seu amado filho. Todos choraram, menos um. Jotun chamado Tok se negou a chorar por Baldur. Tok disse, com malícia, deixe Hel ficar com o que ela recebeu. E acabou. Baldur tinha partido para sempre, levado pelo mar em um barco fúnebre e enterrado em Midgard, no meio de árvores e pedras. O que Odin não sabia é que Tok era um disfarce de ninguém menos que o traiçoeiro Loki, um deus que ele tinha como amigo. Pior ainda. Tinha sido Loki quem levou Baldur à morte com um ramo de visco. Loki tinha planejado tudo, os truques e as farsas. Alguns dizem que Loki era cruel assim por natureza. Outros alegam que foi vingança por atitudes que Odin teve contra Loki e seus filhos. Existe uma terceira visão, que todos esses atos, bons e maus, foram costurados há muito tempo nos fios das vidas. Que não somos autores do nosso próprio destino, e sim meros leitores. E que nós... Oh. E que devemos lutar contra essa visão, porque ela é muito indesejável. Gorm cruzou o caminho das baleias com esta pedra, sabe-se lá por quê. Eu não sei a razão, mas parece que ela pertence a esta terra. Yoskats. Gua. Rasnusage. Watni Dahre. Dagwawire, Gó? Pegue. E proteja ela. Pode chegar o dia em que você saberá o propósito dela. Obrigado. A cada um de vocês, por tudo que fizeram. Aya, Watski. Yeti sotogungaha, ayeza hahara la, ratnaraga. Samer Freina finna ultima tula at Jungs Eipli. Ek tharf at hafna eitva per eitva. Ramman mun reipa drag, segi. Peter, hva er opple?
partir pra cima com tudo. Atacar de surpresa. Funcionou muito bem pra gente da última vez. Não, temos que ter mais cuidado dessa vez. Vamos rastrear e encurralar o bicho. Caro estranho, agradeço pela ajuda. Soube do que aconteceu. Estamos partindo para uma grande caçada, assustadora fera. Se a sede por caça seca sua garganta, gostaria de ir junto? Pro desconhecido, partimos. Vem, compatriota. A fera nos superou da última vez. Melhor a gente ficar alerta. Ha! Ei! Por favor, dá pra se comportar. Sua impertinência vai nos matar. O que te traz aqui, compatriota? Foi o interesse pela natureza selvagem? A emoção da caçada? Pode-se dizer que sim. Então não vai se decepcionar. Mas esteja avisado. Essa fera morde rápido e é destemida. Rastros. Não tem erro. São da mesma criatura que nos atacou antes. Batalha! Lá está. Céus! Está ainda mais feroz do que antes. Bela luta! Que fera que abatemos! Você demonstrou muita valentia lá. Obrigado por participar da caçada. Predador ou presa, você é o que decide fazer. A criatura era muito pior que um urso, mesmo. Essa natureza selvagem é demais para mim. Estou louco para voltar para casa. Arne, ora, foi quem durou mais de todos os outros. Agora podemos finalmente voltar para casa de cabeça erguida. Acabamos por aqui. Se nos encontrarmos de novo em terras conhecidas, você é bem-vindo a participar. Dê uma olhada, Sunny.
que você vê, velho amigo. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Você vê.
Me mostra o que tem adiante. Obrigado por estragar a excursão. Agora. Nenhuma notícia do Gorr. E ele levou toda a cerveja. Tanto trabalho. E hora de York. Você sumiu e faltou ao trabalho por um bom tempo. Yora não existe mais. Meu nome é Eivor, um Drenger do Clã do Corvo. E cumpri o meu propósito. Propósito? Que propósito? Gorm está morto! O Troll está morto! Olá! Irmã, vamos comemorar. Gorm, filho de Kiotve, se foi. Morto por Eivor, amigo de Corvo. Eivor cruza matas. Eivor, protetor de Olaf. O que é isso? Eu tinha uma antiga rixa de sangue com Gorm e o clã dele. Agora, ela teve um desfecho. Ah, os escaldos vão cantar sobre este dia. Como Eivor viajou para longe, caçando Gorm até os confins do mundo. Com ou sem canções, Gorm está morto. Agora sugiro que abandonem este lugar. Não há nada para nós aqui. Eu não discordo. Gorm era mesmo louco e um troll realmente. Mas ele nos pagava a prata, e isso era o bastante. Irmão, você está bem? Eu estava temendo o pior. Estou bem, sim. Muito bem. E eu posso ficar, permanecer uma ou duas estações com os amigos que fiz. Como quiser, irmão. E você, Eivor? Qual será o seu rumo? Vai cruzar o mar conosco ou voltar para a floresta? Eu vou navegar com você. Vamos. Cuide-se bem, Olaf. Nesta vida e na próxima. Adeus. Adeus. Longe leva o caminho das baleias à frente. Sombrios são os atos que me trouxeram aqui. O destino ancora meus ossos a esta terra. Mas hoje eu me lanço ao mar.